Oi gente, hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês que eu vou divulgar o canal da minha amiga, Maria Luísa, e ela vai divulgar o meu canal no vídeo hoje ou amanhã. Então eu vou começar. Eu vou entrar no WhatsApp, que o link tá lá no WhatsApp dela, né? Bom, gente, espera aí que eu vou achar. Aqui, ó. Vou entrar em qualquer vídeo desse, só pra mostrar pra vocês mesmo. Eu tô aqui com mais um vídeo e eu quero... O nome dela é Maria Luísa, ela tem 10 inscritos. Eu peço para vocês que se inscrevam no canal dela e vocês se inscrevem no meu canal também quando ela divulgar o meu canal no canal dela. Então foi isso, um beijão e tchau, tchau.